eu sou Renata Corsini e esse é o programa Por Dentro do Governo. Para estreitar os laços de amizade e homenagear o povo colombiano, principalmente depois da tragédia que matou a delegação da Chapecoense em novembro do ano passado, o governo brasileiro está organizando a Semana Cultural Brasil-Colômbia. O ministro da Cultura, Roberto Freire, detalha a iniciativa. Nós não podemos deixar passar uma expressão como essa, inclusive num mundo tão conturbado. Num mundo que está enfrentando problemas de desumanidade no tratamento dos refugiados, no mundo de tanta desigualdade, no momento em que você tem essa expressão de fraternidade e solidariedade, isso deve ser cultuado e cultivado. Então, nesse sentido, é que o Ministério da Cultura imaginou, e tivemos o sucesso disso, discutindo com o Ministério da Cultura da Colômbia, de fazer uma semana brasileira de cultura, de todas as suas expressões, em Medellín, Bogotá. E isso já está mais ou menos acertado, já estão sendo ultimados os detalhes de quais serão os aportes de expressões culturais brasileiras. Nessa semana, ela vai se realizar em Bogotá e Medellín. E eu acho que é uma forma da gente retribuir, e não pode parar só nisso. Tem que ter outras retribuições e manter aceso exatamente esse sentimento que foi gerado e criado entre os brasileiros a partir da tragédia chapecoense. E se você tem dúvidas sobre algum projeto ou ação do governo, de qualquer ministério, escreva para pordentrodogoverno@presidencia.gov.br. Informe o seu nome, a cidade onde você mora e o que você gostaria de saber. Até a próxima!